dia 11 de outubro. Grande show de variedade. Com a presença de Kim Barreira. Em Clamar Estado Municipal. Para mais informações, consulte o Facebook da Rádio Sem Fronteiras. Baile animé par Enigma avec bar spécialité portugaise. Baile animado por banda Enigma com bar e especialidades portuguesas. Eu quero trabalhar. Lá em casa ninguém herda. Tenho que emigrar. Porque isto aqui está uma. Boa piada cantada. Com o apoio da RSF.